Olá pessoal, bem-vindos a mais um episódio da Zombie TV, uma overdose de cultura geek. O meu nome é Ricardo Trindade, sou o nerd de serviço e hoje vamos falar de jogos de tabuleiro. Este mesmo, Seven Wonders Arquitetos da Mebo Games. Estamos a falar de um jogo de 2 a 7 jogadores para maiores de 8 anos, com uma duração média mais ou menos de 25 minutos. E basicamente, este jogo segue a linha aqui dos seus irmãos mais velhos, Seven Wonders e o Seven Wonders Duel, que é, usando cartas e matérias-primas que são dadas por essas cartas, tentar construir a nossa civilização, a nossa maravilha. Existem 7, e enquanto nos outros jogos não era obrigatório construirmos as nossas maravilhas, aqui é o que determina o fim do jogo. Vamos então a uma pequena explicação, um pequeno tutorial e já voltamos com as considerações finais. Portanto, malta, temos aqui um setup para 3 jogadores. As cores que nos calharam, ou as nações ou as maravilhas, foram estas 3. Alexandria, Olímpia e Gizé. Cada uma tem cores diferentes, as construções são iguais, cada maravilha é composta por 5 partes, com os custos iguais, só que elas têm poderes diferentes. Conforme vamos construindo as partes diferentes das maravilhas, elas vão-nos dando poderes diferentes para cada nação. O poder da minha, que eu sou o azul, o farol de Alexandria é este, a Olímpia é este e a Gizé é este, mas eu já explico cada poder. As outras nações ficaram nas caixas, as outras maravilhas terão poderes diferentes também. Então o que é que temos que fazer? Agarramos uns 5 componentes da nossa maravilha, do nosso farol, e viramos-os para baixo e colocamos aqui nesta ordem, que está explicada na caixa. Cada vez que vamos construir, vamos virando para o lado de construção, ok? No fim do jogo, eles dão-nos pontos, por exemplo, aqui o nível 2 e o nível 4 ativam os nossos poderes. O nosso baralho é baralhado e colocado virado para cima do lado esquerdo. Ok, está aqui o nosso símbolo. Do lado esquerdo, o jogador que ali está coloca o dele ali e este jogador aqui da Pirâmide Gizé coloca o baralho dele aqui. Temos o baralho comum, que é o baralho mistério, baralhado virado para baixo. Temos as fichas de pontos de batalha, de guerra. Temos as fichas de conhecimento. Aliás, estas até estavam mal, tem que estar com o lado de ponto de interrogação assim, para não sabermos o que está ali naquele monte. Temos o gato, que me dá um poder especial, e já vou explicar. E temos aqui as fichas de paz, que se vão tornar em fichas de guerra, para podermos ir para a batalha. O jogo termina assim que um de nós construir a última parte da sua maravilha, ok? Essa pessoa termina o jogo, o turno, e o jogo acaba. O que é que podemos fazer em cada turno? Portanto, em cada turno podemos fazer o seguinte. Podemos olhar para um destes 4 montes de cartas e escolher um, o que nos agrada mais. A moeda é um joker, é qualquer tipo de matéria-prima. O azul dá-nos pontos, mas também permite-nos ficar com o gato na nossa pote. E o poder do gato é, eu posso ir ali ao baralho do meio e ver que carta é que lá está e posso ficar com ela ou não, ok? Portanto, dá-me essa vantagem. E no fim do jogo, quem tiver o gato ganha 2 pontos. Temos aqui vidro, temos barro, temos pedra. Quando nos sair as fichas de batalha, por exemplo esta aqui, nós colecionamos, as cartas ficam sempre à vista, mas cada vez que eu jogo uma corneta, eu tenho que fazer o som de uma corneta, deste género, e viro uma ficha daquelas, ok? Quando tiverem as 3 viradas para o lado da guerra, entramos em batalha. E eu já vou explicar o que é que isso faz. Portanto, eu aqui, sei lá, eu aqui vou escolher esta e coloco-a aqui. E automaticamente fico com o gato na minha posse. O jogador à minha esquerda, atenção que eu só posso escolher do baralho que está à minha direita, do baralho que está à minha esquerda e do baralho do centro. Daquele lado, a pessoa só pode escolher, por exemplo, aqui o da pirâmide, só pode escolher este baralho, ou aquele baralho, ou do centro. Nunca pode escolher o baralho que está em frente, ok? Portanto, o jogador à minha esquerda escolhe, por exemplo, esta carta, coloca ali, é um joker, significa qualquer matéria-prima. Este jogador aqui da pirâmide escolhe este, porque não? E agora voltou outra vez a mim. Eu agora já tenho o gato e eu posso optar por usar o poder dele. E o poder dele é poder cuscar aqui esta carta, sou eu que vejo, portanto, de uma carta de verde conhecimento, e eu quero ficar com ela. Sempre que eu tiver 2 cartas iguais, ou símbolo igual, ou 3 diferentes, eu posso ir buscar uma destas fichinhas ou a fichinha mistério. E estas fichas dão-me poderes, que eu já vou explicar. Ajudam-me a ter mais cartas, a ter mais pontos, etc. Como é que eu construo aqui isto? Tenho que ter cartas cinzentas, que são matérias-primas. Aqui está uma, por exemplo. Aqui é 2 matérias-primas diferentes, 2 matérias-primas iguais, 3 diferentes, 3 iguais, 4 diferentes. Portanto, aqui o jogador, aqui à minha esquerda, por exemplo, escolhe esta, o seu olho de símbolo. O jogador aqui da pirâmide escolhe esta. Portanto, ele já tem 2 matérias-primas diferentes, vidro e o joker pode ser qualquer coisa. Portanto, ele já vai construir a primeira fase da pirâmide, no fim do jogo já tem 4 pontos. Ok? Portanto, sou eu. Eu vou aqui
ativa a corneta e tal. Primeira fase da batalha já está. Passo. Se bem que não se esqueçam que eu podia ter vindo aqui pesquisar isto, mas eu não fui pesquisar, não me interessou. Portanto, o jogador à minha esquerda, portanto, outra moeda, já tem dois jokers e ele... Tal, mais uma fase da sua maravilha. Aqui, o jogador da pirâmide precisa de três diferentes. Ora, aí está, ele vem aqui, ou então, neste caso, até pode vir aqui buscar esta, porque não? Portanto, já tem três diferentes... Portanto, sou eu outra vez, eu ainda não construí nada, meus amigos. Eu estou na penúria, portanto, venho aqui usar o meu poder do gato. Por que não? Venho aqui, tenho duas diferentes e posso ir buscar uma destas. E o que é que isto faz? Meus amigos, as fichas de progresso ou de conhecimento das verdes fazem muita coisa, como vocês podem aqui ver. É esta lista e esta é a lista de poderes das maravilhas. Daquilo que ali está presente, portanto, isto transforma uma carta amarela... Ou seja, de moeda, que é o Joker, é como se fosse duas. Ou seja, tenho duas matérias-primas à minha escolha, diferentes todos os turnos. É muito poderoso para construir. E se calhar é que eu vou ficar, porque eu não tenho matérias-primas e cartas amarelas há muitas na mesa, se calhar é isso que eu vou ficar. Vou escolher. Portanto, tenho ali aquela verde, que é a ciência. Quando tiras uma carta verde, escolhe uma carta extra de entre as três disponíveis e coloca diante de ti. Ou seja, sempre que eu vou escolher uma carta, eu posso escolher novamente outra carta. Desde que seja uma carta verde, a primeira. E por fim aqui, tenho esta aqui, o que é que isto faz? Sempre que eu tiro uma carta cinzenta, que é destas aqui, ok? Ou uma carta amarela, que é estas aqui, escolhe uma carta extra dentre as três disponíveis, que neste caso para mim é esta, esta e esta, e coloca diante de ti. Portanto, tudo muito bom. E o que é que eu vou fazer? Portanto, eu posso vir aqui esta mistério, que eu não sei o que é, mas eu vou escolher esta, ponho aqui e substituo. Já está, apareceu ali uma nova, ok? Maravilha. E o que é que esta nova faz? Já agora, ficam a saber. Portanto, existem duas cópias desta ficha. Duas cartas de fichinhas iguais. Se ficares com esta, no fim do jogo ganhas 4 pontos. Se conseguires as duas, ganhas 12 pontos. É preciso que ela saia dentro deste molho todo que aqui está, ok? Portanto, é muita sorte, mas também dá muitos pontos. Portanto, o jogo vai-se assim recorrendo até que alguém construa a sua maravilha e o jogo termina. Como é que funciona a batalha? É o seguinte. Eu ganhei esta carta, tenho a corneta, viro ali a ficha de paz. Portanto, vamos acumulando, supostamente, vamos supor, saía-me esta outra vez, virava. O meu oponente aqui, por exemplo, tinha esta, e ativava a terceira corneta e entrávamos em batalha, ok? Foi ele que ativou a última ficha. Portanto, o que acontece? Vamos olhar para o jogador à direita e o jogador à esquerda. Como foi ele que ativou, ele vai olhar para mim e vai ver se tem mais escudos do que eu. Não tem. Ele tem dois, eu tenho três, portanto, ele não me ganha na batalha. Então vai ao jogador à sua esquerda, que é o da pirâmide, que não tem nenhuma. Portanto, ele vence e ganha 3 pontinhos de batalha. Agora sou eu. Eu tenho mais 3 com o meu jogador da direita, mais 3 escudos, ganho estes pontinhos, mas também tenho mais um escudo que aquele, portanto, ganho mais um pontinho. Aliás, pontinho não, fichinha. Cada fichinha dá-me 3 pontinhos. O que é que acontece? Descartamos todas as cartas que têm escudo, mas que também tem a corneta. São todas descartadas. A pilha de descarte, por aqui, por exemplo. Mantemos as que não têm nada e voltamos a virar as fichas de paz. Entramos outra vez num período de paz. E voltamos ao circuito normal de construção. Ah, falta então referir que se alguém ou outro jogador, por exemplo, ganhar a carta outra vez com o símbolo de gato, ele fica com o gato para ele, tendo aquela habilidade especial. No fim do jogo, assim que alguém construir a sua maravilha, fazemos as pontuações. O que é pontos? É tudo o que tem este símbolo aqui, este número em volta das folhas. Portanto, vemos os níveis construídos, vemos as cartas azuis, as fichas de vitória militar e as fichas de progresso, se há alguma, neste caso seria esta. Somamos tudo, quem tiver mais pontos ganha. Se houver um empate, os dois jogadores dividem a vitória. E como tinha dito há pouco, as maravilhas têm vários poderes. Por exemplo, aqui a Gisé, como disse, não tem poderes, mas dá mais pontos. Olímpia, cada vez que tu possas ativar o poder dela, retira a carta do topo do baralho da tua esquerda e a carta do baralho da direita e colocas à tua frente. Ou seja, ganhas duas cartas. Aqui o Rhodes adiciona mais um escudo ao total de escudos que tens. Portanto, pode ser mais poder de ataque ou defesa quando forem a entrar em batalhas. Aqui a Babilónia escolhe uma ficha de progresso dentre as 4 disponíveis e coloca à tua frente. Retira a carta do baralho central, daquilo do ponto de interrogação, e coloca à tua frente.
Aqui a Alexandria retira a carta do topo de qualquer baralho da mesa e coloca à tua frente. Portanto, todos têm os seus poderes e as suas características que dão um bocadinho mais de flavor aqui ao jogo. E como podem ver aqui, e aqui está a lista completa de poderes das fichas de progresso, as fichinhas verdes, que dão bastante flavor também aqui, bastante opção e dinâmica, muda aqui um bocadinho a dinâmica do jogo. É bastante interessante. E de forma muito rápida e muito resumida, é assim que se joga Seven Wonders Arquitetos. Vamos às considerações finais. Até já. Portanto, como viram, o jogo é bastante simples. Em termos de componentes, este jogo é brilhante. As cartas têm muito boa qualidade, as ilustrações são coloridas, são bonitas, as maravilhas estão muito bem ilustradas, tudo muito colorido, os materiais são todos top. Os inserts em plástico são muito, muito bons e fazem parte do jogo. Não são só os inserts para guardar, mas têm ali uma personalidade própria que entram na própria mecânica do jogo, quase. Tenho pena que as ilustrações das cartas não sejam diferentes de civilização para civilização. Ou seja, uma carta azul da civilização egípcia é a mesma carta azul, a mesma ilustração da civilização romana, por exemplo. Tenho muita pena nisso, porque assim tornaria, além de termos mais ilustrações, tornaria ainda mais temático e mais fácil de reconhecer as cartas de cada civilização. Mas pronto, tudo bem. Tem o espírito Seven Wonders, para quem gosta, está cá o espírito. A lógica é a mesma, mas é um jogo muito mais simples. Aliás, eu acho que o Seven Wonders, este arquiteto, devia ser o Seven Wonders Kids, porque realmente é muito leve, é muito fácil de jogar, ideal para mim, na minha opinião, para crianças e para pessoas que não são muito conhecedoras ou que não têm muita experiência em jogos de tabuleiro. É bom para introduzir as pessoas. Eles tiveram aqui muito cuidado em criar algo que seja jogável por pessoas que sofram ou que sejam daltónicas, ok? Portanto, tiveram esse cuidado. Mas para mim, como sendo fã de Seven Wonders Duel, faltou-me aqui alguma profundidade. Atenção, o jogo é bom, é divertido e quem gosta de jogos leves, quase party game, não é bem? Eu aconselho este. Está muito longe de ser um party game, mas está nessa leveza. O jogo é possível interagir e ter alguma estratégia usando as cartas de conhecimento ou desenvolvimento tecnológico, as verdes, e as de batalha, as vermelhas, e um bocadinho também as azuis, para termos o gato, para sermos o jogador que tem a habilidade de espreitar no deck. Mas não tem muito mais do que isso. Não existe assim tanta estratégia, o que me deixa um bocadinho afastado deste jogo, ok? O meu favorito continua a ser Seven Wonders Duel, de uma profundidade incrível, principalmente se meterem as duas expansões ao barulho. É um jogo que vem numa pequena caixa, mas consegue ser maior que este e este juntos, ok? Seven Wonders tem 200 expansões, mas o jogo base também é bastante simples, mas consegue ser um bocadinho mais complexo e de mais estratégia do que este. Este aqui quase que temos que ir ao sabor do vento e logo se vê o que é que nos calha. De qualquer forma, quem quiser e tiver ou quiser um jogo para colocar na sua coleção para atrair novos jogadores ou para jogar com os pais ou com os miúdos, com os filhos, com os sobrinhos, com os afilhados, está aqui Seven Wonders Arquitetos. Para mim chamava Seven Wonders Kids. É o jogo ideal para vocês, componentes brutais, excelente qualidade, as cartas não precisam de sleeve, se bem que se quiserem pôr sleeve também eu acho que não vão caber depois nos inserts. É uma questão de experimentarem. Apesar de ser um bom jogo, não é obrigatório, mas é uma excelente aquisição para a vossa bastante, para a vossa coleção. Pessoal, gostava de saber a vossa opinião? Deixem nos comentários qual é o vosso Seven Wonders favorito. O Arquitetos, o Clássico ou o Duel? Deixem nos comentários, subscrevam o canal, nós precisamos da vossa ajuda, do vosso apoio. Bons jogos, bons filmes e boas leituras. Até à próxima.